E guerreiras do Corpo de Bombeiros. Agora, falando em combate, né? É um dos nossos maiores combates é contra a ignorância. Um dos nossos maiores combates é contra o preconceito que mata, que traumatiza, que boicota vidas. Para combater os crimes de LGBTfobia em Mato Grosso do Sul, o Estado agora deu início a uma campanha para alertar pessoas da importância da denúncia contra esse tipo de crime. A nossa equipe tem a reportagem. O termo LGBTfobia define um ato ou manifestação de ódio a homossexuais, lésbicas, bissexuais, travestis e transexuais. Prática que ainda não é criminalizada no Brasil. Mas até que o Congresso Nacional aprove uma lei específica, o STF decidiu igualar esse tipo de conduta aos crimes de racismo. Como não tinha assim, uma tipificação penal, tudo isso era registrado como crime de honra ou lesão corporal, onde as penalidades eram menores. Então, isso desacreditava a população LGBT+, de uma responsabilização. Né? Então, ela achava que não adiantava denunciar, em outras palavras. Esse era o sentimento da população. O objetivo da campanha é esclarecer a população, proibir a manifestação pública de afeto, fazer comentários preconceituosos, incitar a discriminação, mesmo que pela internet, é crime. As penalidades são multa administrativa, danos morais e pena de reclusão, que varia de 1 a 5 anos. Nossa campanha é com esse mote: denuncie e você não está sozinho. Né? Qualquer pessoa que se sinta insegura em relação a fazer a denúncia, antes mesmo de ir à delegacia diretamente, ela pode acionar tanto nós, como o Ministério Público, como a Defensoria, nos canais que a gente está divulgando. Os cartazes que serão afixados em escolas, delegacias, órgãos estaduais, bares e restaurantes informam os canais de denúncia disponíveis no Estado. São eles o Centro Estadual de Cidadania LGBT, o Núcleo de Direitos Humanos da Defensoria e a Ouvidoria do Ministério Público. Até o final do ano passado, o sistema da polícia não distinguia os crimes de racismo por motivação. Por isso, não há estatísticas dos crimes de LGBTfobia. Mas o SIGO está sendo atualizado e os policiais treinados para fazer esta anotação. Nesse processo, a gente compreendeu, até para poder ter essa campanha, de que os profissionais da segurança pública tinham que ser prioridades. Então, desde julho do ano passado, de 2021, nós iniciamos esse projeto com a Sejusp de capacitar em loco esses profissionais. Então, a gente vai nos batalhões da Polícia Militar, nos grupamentos do Corpo de Bombeiro, nas delegacias, para ter essa conversa com essas equipes, para que elas tenham mais sensibilidade para atender a nossa população. Olha, eu acho que o maior desafio que nós temos é justamente a gente lutar contra o ódio. Lutar contra o ódio, lutar contra o preconceito, lutar contra a homofobia, lutar contra aquilo que não respeita a individualidade de um cidadão ou de uma cidadã. Se você, por qualquer motivo, né, se sente aí ameaçado, se sente constrangido, se sente humilhado ou humilhada, as denúncias podem ser feitas nesse canal, 3316-9183. 3316-9183. Uma iniciativa muito importante para que a gente possa ter uma harmonia maior na nossa sociedade, né? Que a gente possa respeitar o direito do outro de amar quem ele quiser da maneira como ele quiser, né? Cada um tem a sua vida e cada um pode fazer do seu livre-arbítrio uma forma de se viver. Agora, o que nós esperamos é que se entenda